Oi. Vamos demonstrar agora o armlock furtivo, que não é uma chave de braço, é um estrangulamento onde você usa as suas pernas para estrangular o adversário. Então você simula um ataque no braço, mas na realidade onde vai ser o aperto vai ser aqui no pescoço. Aqui, encaixei no braço como se fosse um armlock comum. Joelha na barriga, passei a perna por cima. Agora que vai ser o grande lance. Você vai cair no armlock, mas você vai dar um estrangulamento com ele usando as suas pernas. Então deitou. Passou a perna por baixo do corpo dele. Segurei a calça dele aqui, virando de lado. E agora você aperta, dá o aperto com as suas pernas. Aqui. Mais uma vez. A simulação do armlock aqui. Joelha na barriga, passa a perna por cima. Quando você traz ele aqui e a cabeça sai do chão, é o instante que você passa a perna por baixo. Segurou na calça para não perder o domínio e aperta com a perna. Okay.